Bom, o Motorola Moto Z4 foi apresentado oficialmente sem nenhum evento especial. Depois do lançamento, foi só frustrações, comentários negativos, pessimistas ao redor do mundo, especialmente aqui no Brasil. A galera esperava que a Motorola fosse lançar ao menos um aparelho topo de linha ao lado desse aparelho aí intermediário. A gente não entendeu muito, né? A galera não entendeu muito porque a Motorola fez um lançamento assim, com apenas um sensor de câmera na principal, sendo que vai contrariando todas as tendências acerca das outras fabricantes que lançam smartphones com pelo menos dois sensores de câmera em aparelhos intermediário premium ou high-end. De qualquer forma, eu reuni os piores comentários acerca do lançamento do Motorola Moto Z4, que foi uma frustração. Eu não encontrei um comentário elogiando esse lançamento aí. A gente não está entendendo muito qual é a ideia da Microsoft, da Motorola no mercado de smartphones, porque ela está dando foco assim meio que somente para a linha Moto G. Né? E agora também com o Motorola One, né? Que agora chegou recentemente, o Motorola One Vision. Enfim, vamos para os piores comentários sobre o Motorola Moto Z4. Não, não é Force, é só o Motorola Moto Z4 mesmo. Eu reuni aqui alguns comentários, né? Vou colocar o print aí na tela aí para vocês não acharem que eu inventei esses comentários todos, né? Um vídeo descontraindo aqui, né? Um pouco diferente, né? Já que o aparelho não vai chegar tão cedo em minhas mãos, né? O lançamento foi lá nos Estados Unidos, né? Já foi disponibilizado lá em algumas lojas online, né? Tá vendendo por cerca de 500 dólares. A galera também achou um absurdo esse valor aí, né? Que é um preço muito semelhante ao do Zenfone 6, né? Que é um aparelho muito chamativo. Tá todo mundo querendo o Zenfone 6. Mas enfim, vamos para os comentários. O Jonas comentou o seguinte: 3.500 mAh de bateria, né? Durar 2 dias com uma tela de 6,4 polegadas. Sei. Gorilla Glass 3 em 2019. Uau! 499 dólares. Esperemos não menos que R$ 2.500 por aqui, né? No Brasil. Eu chutaria R$ 3.000. Boa sorte para quem comprar. Esse foi o comentário dele, né? Um sarcasmo, né? Porque realmente o aparelho não é atraente de qualquer forma. Aí tem outro comentário, né? Um dos piores comentários, né? O Leonardo comentou o seguinte: Snapdragon 675 no telefone de linha mais premium da empresa, nem chineses economizam tanto. Pera, a Motorola agora também é chinesa? Não deu para entender muito bem, né? Essa ideia da Motorola, mas enfim. Franco Luiz comentou o seguinte, falando de mim: se eu sou usuário da Motorola, da linha Moto Z, eu não pegaria o Moto Z4. Para mim, esse visual Motorola já deu. Eu partiria para outro aparelho. Fica a sensação de que você tá com o mesmo aparelho que já tinha. E é essa a ideia, né? Uma das coisas que a galera tá criticando muito é o atual design, né? Construção da linha Moto Z, né? Já tá na quarta geração, a Motorola não mudou muito no design pelo fato dos snaps, né? Os snaps da primeira geração também poder funcionar até na quarta geração, né? Então todas as gerações aí pegam o mesmo tipo de acessório, né? Não precisa mudar. O que pega na primeira geração também pega na quarta geração. Eu não sei se a Motorola teria uma ideia assim de mudar o design, mudar muito o design, sem que ele perca a capacidade de funcionamento do Moto Snap, né? Eu acho que ela não poderia fugir muito do atual, do atual esquema de construção, né? Porque se mesmo se ela mudasse drasticamente, né? De repente os Moto Snaps antigos não funcionassem nessa nova geração, muita gente iria criticar, né? De qualquer forma, a galera de fato não se contenta com nada. Mas enfim, vamos para o próximo comentário, que é do Casalbé, é assim o nick dele. Continua com visual antigo e feio, com essa câmera traseira que lembra tampinha de garrafa. Medonho. Uma crítica semelhante. Um outro comentário aqui do John Lemes. Decepção define. Vou migrar mesmo para outra marca, já que não há uma evolução no meu Moto Z2 Force desde 2017. Muita gente está criticando isso, né? A Motorola parou definitivamente de apresentar smartphones topo de linha depois do lançamento aí do Moto Z2 Force. Foi o último lançamento topo de linha da Motorola. E também teve o lançamento do Moto Z3 Play, que veio aqui para o Brasil, mas que não agradou tanto essa galera, né? Sei lá, não parece que não vendeu tanto assim. E enfim, eu não sei qual é a da Motorola, não sei mesmo.
Tô perdidinho, assim como ela. Enfim, pessoal, o intuito desse vídeo é apenas a de nível de descontração, né, com a galera, né? Queria reunir aqui os piores comentários, porque como eu vi que a galera realmente criticou de todas as formas possíveis esse aparelho, esse lançamento da Motorola, eu queria reunir os piores comentários sobre o lançamento desse aparelho e queria demonstrar aqui pra vocês, que vocês provavelmente não viram, né? Eu catei em alguns blogs aí esses comentários e como vocês viram, eu deixei o print aí bem na tela pra não deixar dúvida de que não são meus comentários, né? Não foi eu que construí esses comentários, não foi eu que digitei. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima.